Meu pai também me trazia aqui. Sério? Depois, esse lugar virou meu refúgio quando ele morreu. Por que não temos nossos filhos aqui? É? Eu te amo como ninguém. E depois que a gente se casar, você vai ver. Fica onde eu preciso, cara. O que foi? Não escutou um celular? Não. Tá. Vamos ver outros lugares, tá? Uhum. Pega sua mochilinha. E vamos, princesa. Alberto. Olha, não tenho muito tempo para explicar. Acabei de encontrar um arsenal por aqui. Alberto, não ouvi nada. Alberto, onde você tá? Olha, parece muito perigoso tudo isso. Tem que vir imediatamente. Jaime. Olha só o que encontrei aqui. O patrão vai ficar contente. Foi ele que te mandou me matar? O Bruno? Quem mais você trouxe na excursão? Vim sozinho. Eu posso oferecer muito mais dinheiro que o Bruno. Seria bom. Ah, é? Claro. Sim, muito mais do que... Tudo bem? Sim, sim, mas você não devia estar aqui, amor. Eram muitos homens. Eu nunca te deixaria sozinho. Alerta, ouvimos um tiro no depósito. Saiam das posições, todos pro depósito. Lá fora tem uma moto. Olha, eu vou distraí-los e você vai pelo outro lado. Não, não, vamos na moto, eu posso dirigir. Ai, pensei que nunca conseguiríamos. Tudo bem? Sim, sim, eu tô bem. Fiquei preocupada com você. Te amo. Eu vou ligar pro Jaime, tá bom? O que foi? Onde está o Alberto Lombardo? Pra que quer ele? Por que estão procurando ele? Pelo assassinato de Nazário Lopes. Por enquanto, tragam-na. Por que vão me prender? O que eu fiz? É acusada de cumplicidade de assassinato. Já cheguei, amor. Mia? Alô? Imagino que já saiba que pegamos sua namoradinha. O que quer? Olha, te vejo numa hora nos celeiros que estão abandonados no Vale dos Mortos. Então o Bruno não tinha nada a ver com isso. Vão cair. Você, o Bruno e todos vocês vão cair. Goyo! Goyo! O que foi? Temos que sair agora para Ciruelos. E o Alberto Lombardo? Esperamos por ele. Será em outra ocasião. Por quê? Os federais não demoram para chegar na fazenda. Roberto. Tudo bem? Tem um plano? Não, mas vamos sair daqui. Vamos, vamos. Ai, vem, vem. Corre, corre. Corre, vai pra lá. Não, não vou te deixar. Faz o que eu disse, vai pra lá. Vem, vamos. Eu não ia conseguir mais. Mas não queria deixar você sozinho, senão quem ia te defender? Mia. Ai, meu Deus. Não, deita. Relaxa, meu amor. Mia, me escuta. Me escuta, não dorme. Mia, vamos lá, vem. Eu consigo andar. Eu sei, meu amor. Vem, levanta. Eu vou te carregar, vem. Vem pra cá, vem. Oi pessoal, como é que vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus. Engrandecemos o nome do Senhor, porque Ele é bom o tempo todo. Queridos, para quem sabe ler, já leu. Para quem não sabe ler com carinho e com respeito, eu explico. A continuação da parte 20, a parte 21 que eu vou postar ainda amanhã, é isso que está escrito aí. Significa isto, que vocês não são obrigados a assistir o momento do react. Querendo, vocês podem interromper o vídeo, esperar eu postar o próximo vídeo e assistirem o próximo vídeo. Ou seja, optei por fazer o react no final de cada vídeo para vos dar a possibilidade de não assistir. Então, se eu falo pouco ou muito aqui no final, eu acho que é totalmente irrelevante, porque vocês não precisam assistir, assistam somente a novela. Não é isso que sempre vos importou, a novela? Então assista os primeiros minutos que correspondem à história, e aí quando terminar vocês colocam a próxima parte e assim sucessivamente. E não precisam se preocupar, queridos, porque
Os meus minutos eles são todos muito bem organizados. Uma parte é continuação da outra. Não tem nada fora do lugar. Não tem nada desorganizado. E um negócio aqui, eu tenho noção de que eles são curtos. Por isso que eu posto 4 vídeos por dia para compensar exatamente. Eu tô postando 4 vídeos por dia. E um negócio aqui também, amados. Eu gostaria de fazer os meus... gostaria de explicar primeiro, que eu repito isso sempre em cada vídeo, porque eu creio no nome de Jesus, está chegando gente nova aqui no canal e talvez vocês não saibam como é que as coisas funcionam. Eu quero que elas saibam, eu quero que elas se sintam parte do nosso canal, porque nós somos uma família. Então, pessoal, sejam bem-vindos, novatos, espero que gostem do canal, espero que gostem das histórias. Muito obrigada pela força, pelo apoio, que Deus os abençoe, estamos juntos. Agora sim, vou para os meus pedidos habituais. O primeiro é um lembrete. Gostaria de lembrar-vos que eu deixei o link do meu Instagram aqui na descrição do vídeo. Quem quiser me procurar e de qualquer forma conversar comigo sobre qualquer assunto mesmo, já sabe onde me encontrar. É só clicar aqui, serão redirecionados ao meu Insta e mandem lá uma mensagem. E também, amados, eu queria pedir que vocês se inscrevessem no meu canal pessoal Cowboy. O link tá aqui, é fixado no primeiro comentário. Não é obrigatório, porém eu ficaria muito feliz e muito grata se vocês pudessem dar essa pequena força. E é isso, tamo junto e vamos lá. Na parte anterior aconteceu muita coisa, vocês viram que foi a parte em que a Mia e o Alberto estavam lá em Ciruelos, muito bem, muito lindos, na lua de mel, entre aspas. E em algum momento um sentindo culpa por ter feito o que fez com o parceiro, o outro também. Mas isso não impediu que eles ficassem juntos. Então eles estavam lá de boa. E aconteceu aquela confusão que vocês viram de armas, não armas, porque queriam matar Alberto e Mia. Quem queria mandar eram os capangas do Bruno, irmão do Alberto. E lá em Ciruelos era o Bruno que mandava em praticamente tudo por causa do nível do dinheiro que ele tinha. E graças a Deus já apareceram pessoas da população que conheciam a índole do Alberto, sabiam que o Alberto era totalmente diferente do irmão dele, Bruno, e acabaram ajudando ele. Que bom e graças a Deus. E nós também vimos que apareceu Davi do nada, se fingindo de bom amigo, se fingindo de bom moço, que ia ajudar e tudo mais. Que ajudar não, que estava de boa com a situação. Cara, como é que alguém que foi abandonado no altar, humilhado no altar, aparece agora procurando a Mia e dizer que estava tudo bem? Primeiro que quem deveria procurar alguém para se desculpar era a Mia, que devia procurar o Davi em determinado momento pedir desculpa pelo que ela fez. Mas, cara, a Mia não se deu esse trabalho. Quem se deu esse trabalho foi o próprio Davi, que procurou a Mia para dizer que perdoa ela, que estava tudo bem com a situação. Gente, eu sou muito a favor do perdão. Muito mesmo. Não há nada que não deva ser perdoado aqui. Muito a favor, é isso que Jesus nos ensina, é isso que eu sempre vou pregar. Mas eu sou contra a falsidade, que é o que Davi estava fazendo. Davi estava se fingindo de bonzinho, que tinha perdoado coisa que não tinha acontecido, para mim a pensar que ele era o cara mil maravilhoso do mundo, que não existia ninguém mais maravilhoso que o Davi, o que não era verdade, queridos. Então, se a gente comprovar isso mais na frente, eu não quero dar muito spoiler aqui, mas vocês vão confirmar isso lá na frente. E nessa parte aqui em específico, vocês viram que novamente tentaram matar o Alberto, e dessa vez quem tentou foi o próprio Bruno, com as próprias mãos. Aí eu fico me perguntando como é que um irmão é capaz de fazer isso com o próprio irmão. Gente, é família. Gente, se você não pode, né, é capaz de fazer isso com alguém que você nem conhece na rua, imagina com seu próprio irmão. Que nível de inveja é essa que faz com que tu mate o teu próprio irmão? Que é o que o Bruno estava tentando fazer, estava tentando matar o Alberto, e graças a Deus mais uma vez escapou. Só que, pessoal, ali havia um grande conflito, porque Alberto estava tentando fazer de tudo para encontrar provas que incriminassem o Bruno. Inclusive ele encontrou lá o lugar onde ficam as armas deles. E cada vez que ele tentava fazer isso, ele se dava mal, porque o pessoal do Bruno estava lá de olho, vocês entendem? O pessoal do Bruno estava lá atrás dele para poder matar ele. Aconteceu a segunda vez, prenderam o Alberto e a Mia conseguiu ir ajudar eles, graças a Deus. E só para vocês terem noção como é que o Bruno mandava em tudo, inclusive na polícia, a polícia foi lá fingindo que estava prendendo a Mia, sendo que estava levando a Mia ir entregar lá para os capangas do Alberto, que graças a Deus o Alberto chegou e conseguiu salvar a ela. Gente, vocês entendem o que estava acontecendo naquela cidade? Era como se o Bruno mandasse em tudo, e quando eu digo em tudo, eu estou falando em tudo literalmente, cara. Então,
É um pouco bizarro isso, de ver o Bruno mandando em tudo. E é um pouco off quando tu assiste uma novela, porque aí tu olhas, não tem ninguém que pare ele. A polícia é mandada por ele, então tu vais fazer o quê? Sentar e ver Bruno aprontando todo e sendo livre de todas. Gente, isso é constrangedor. E o pior que isso foi que na hora que eles estavam a tentar fugir, a Mia levou um tiro. E agora, Mia levou um tiro, estão no meio do mato, não tem nenhum transporte, estão numa cidade de bosta que não tem nada. O que, que vai acontecer com a nossa querida Mia, pessoal? Eis a questão. E se vocês querem saber a continuação, se vocês querem saber se deu bosta, todo mundo já sabe que ela não morre, é um spoiler que eu tô dando, que todo mundo já sabia, então deixa de ser spoiler. Porque ela é a principal, se ela é a principal, então ela não morre. E fique claro. Mas se vocês querem saber as complicações, o que acontece com ela, eu vos convido a assistir a parte 21 que eu vou postar amanhã, gente. Os números aqui das partes, se eu estiver a me confusionar em algum momento, vocês me perdoem. Mas eu sempre deixo aqui na descrição e o que eu deixo aqui na descrição é exatamente isso mesmo, tá? Então, assistam a próxima parte que eu vou postar amanhã, não hoje. Então, amanhã, se Deus permitir. E é isso, queridos. Vemos na próxima parte e não se esqueça de ativar o sininho de notificações. Sem mais demora e sem mais enrolação, eu vou desaparecer do vosso belíssimo ecrã em 3, 2, 1, tchauzinho.